E falando sobre fiscalização, você vai ver agora um flagrante de imprudência feito lá em Paraguaçu, no sul de Minas. Um homem em uma bicicleta e com uma criança nos ombros pegou uma carona em uma caminhonete. Olha que perigo. O flagrante foi registrado no centro. Quem viu a cena ficou indignado com a imprudência do ciclista, que aparece nas imagens pegando rabeira em uma caminhonete. O que chama a atenção é que o homem está com uma criança nos ombros. O Conselho Tutelar e a Polícia Militar da cidade foram acionados e seguem na tentativa de localizar o ciclista. Qualquer informação pode ser repassada pelo 190. Uma criança no pescoço subindo, puxando.